We'll be right back.
Ladies and gentlemen, it's time to get started! Hello guys, welcome everyone! Quem já tá aqui com a gente no chat, manda um hello. Jennifer mandou um hello, deixa eu ver como tá o som. Tá ótimo, muito bom. Hello Jennifer, hello Emerson, hello pra todos vocês, yes! Galerinha, tão prontos para começar a nossa live especial de hoje? Espero que sim, porque a live de hoje promete. Hello Camila, welcome to our live. Estamos aqui ao vivo na Loidiomas. Quem tá chegando, manda um hello aí no chat, vai se apresentando. A Ivana falou, hello, my name is Ivana, hello Ivana. A Jennifer também mandou um how are you, master? How are you, Jennifer? I'm good, and you? How you feeling today? Como é que você tá hoje? Good, bad, so, more or less. Fala pra gente. Quem mais tá com a gente? A Dai7. Yes. A Dai7. Vocês sabiam que a Dai7, ela veio antes? Não, depois. Ela veio depois da Dai6. E um pouquinho depois também da Dai5. É, Dai tem várias histórias. Hi, eu Maria, Andressa, hello everybody. Galera, sejam bem-vindos à nossa live oficial. Vou explicar para vocês como que funciona. Eu sou o Master Kleber, vou estar aqui com vocês hoje. A gente vai estar aprendendo inglês juntos. Então, quanto mais vocês participarem, mais vocês interagirem, mais fica legal a live, mais todo mundo aprende. Então, interagem ao máximo para a gente ter uma live e tanto. Como é que vai funcionar a live de hoje? A primeira etapa vai ser a parte de apresentações, para a gente se conhecer um pouquinho. A segunda etapa vai ser a parte de conteúdo de aula, então até quem não sabe nada vai sair sabendo. E a terceira etapa, a gente vai conversar com vocês por que que vocês querem aprender a falar inglês. E a última etapa, que vai ser a quarta, vamos fazer um sorteio de bolsas parciais do nosso curso completo de inglês. Para aquelas pessoas que querem chegar até a fluência, hoje terão a chance, legal? Então, galera, quem já chegou, fala o nome, idade, como que conheceu a gente, como é que tá a expectativa para a live de hoje, para eu mandar um hello para todos vocês que estão aqui com a gente. E hoje eu vou ficar 100% atento nos comentários de vocês, tá? Tem vezes que a gente tá em múltiplas plataformas, aí não dá pra ver o comentário de todo mundo, mas hoje a gente tá focado 100% aqui no YouTube. O Emerson já tá aqui com a gente, bem-vindo, welcome, good evening, eu Maria, alright. Galera, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Melhor dizendo, hello Nawani, antes de entrar na parte do conteúdo, vocês podem me fazer um favor? Se sim, fala, yes, master, yes, o que você falar, a gente faz, master, a gente tá contigo. Então, quem puder fazer o favor, quero pedir para vocês compartilharem essa live. Porque compartilhando, vocês conseguem ajudar os seus amigos a estar evoluindo na vida e no inglês. E também consegue ajudar o master a ter um alcance maior para a gente poder ajudar mais pessoas juntos, legal? Então, essa live é 100% gratuita. A única coisa que a gente pede é quem puder compartilhar ou no Insta, ou no WhatsApp, ou no Face, ou para algum amigo, ou no grupo da família, nem que seja por indireta, para todo mundo aprender junto, legal? Deixa eu ver quem mais está chegando. A Dai dando risada. Hello, Nawani, Ivana, eu Maria. My name is Eu Maria. I live in Salvador. I am 13. 13, Eu Maria. Achei que você tinha muitos meses a mais, tipo 13 anos e 8 meses, sabe? Mas tá bom, né? Tá bom. 13 anos certinho. Então, galera, bora começar a parte de conteúdo? Comentem no chat. Yes, master. Bora pro conteúdo. Let's go, master. Let's go. Então, bora lá, galera. Quem for compartilhando, comenta aí no chat. Compartilhei que depois a gente dá um presentinho pra vocês, tá bom? Galera, começando agora, então, a nossa parte de conteúdo. Na live de hoje, a gente vai aprender a falar sobre as profissões em inglês. Para que a gente possa falar profissões em inglês, a gente pode falar a palavra professions, que seriam profissões.
também pode se dizer jobs, mas eu vou deixar só uma para não confundir vocês, tá bom? Repitam comigo, professions. Yes. Tudo que eu for ensinando, vocês vão repetindo em voz alta para vocês irem pegando a pronúncia também. Mesmo que eu não estou ouvindo, eu já dei aula pessoalmente muitas vezes, então eu sei que se vocês falam alto, vocês conseguem ir acertando até chegar uma hora que vai ficando mais americanizado. Fechou? Então, vou repetir comigo em voz alta, coloca aí no chat yes e repete em voz alta. Professions! Yes, very good! Agora, galera, eu queria fazer uma pergunta para vocês sobre essa parte de conteúdo já, hein? Já começou o conteúdo. Quais profissões, quais professions que vocês já sabem falar em inglês? Coloca aí no chat o máximo de professions que vocês sabem falar em inglês. E eu vou ler nos comentários de vocês, ó. Eu, Maria, falou 13 anos e 2 meses ontem. Olha aí, ó, olha aí. A Camila falou, yes, master. O Emerson, how's everything? Ó, o Emerson, usando todo o inglês dele já. É isso, jovem. Tá aprendendo aonde? Na LOL que eu sei. É isso, boy. Very good. Quais profissões que vocês conhecem? Se não souber nenhuma, pode colocar não sei nenhuma. Ó, Nawani colocou doctor, que seria doutor. A Nawani também colocou teacher, que seria professor, tipo teacher clever, né? Que vocês chamam de master, master clever. Vocês sabiam que tem uma diferença entre teacher e master? Não vou explicar agora não, mas não tem tanta importância para agora. Depois eu conto para vocês, talvez no final da live. A Jenny chegou agora, bem-vinda. Astronaut falou Emerson. Pedro falou dentist, que seria dentista. Very good, guys, very good. A partir daí, a gente já tem algumas profissões para a gente estar aprendendo em inglês. Galera, vamos começar então aprendendo algumas profissões que a gente tem quando a gente é criança, né? Que a gente vê as pessoas sendo no dia a dia delas. A primeira profissão que a gente vai aprender vai ser teacher. Repitam comigo em voz alta. Teacher. Very good. Quem sabe o que é teacher pode colocar aí no chat. Enquanto vocês colocam, vou explicando em inglês. Teacher is the person that teaches a new subject to people. Like he explains, he gives explanations, he shows examples. He makes you understand the new information. O que seria teacher? Nawani e eu, Maria, acertaram! E a Jennifer também. Teacher seria professor. Repitam comigo em voz alta. Teacher. Very good. Galera, vocês gostam dos teachers de vocês? Quem que é o seu teacher favorito? Para ajudar vocês a responder, para falar meu professor favorito, vocês podem usar essa base daqui, ó. My favorite teacher is, que seria meu professor favorito é. Então, my é meu, favorite é favorito, teacher é professor, is é. Meu professor favorito é, e aí vocês colocam o nome. Coloca aí, resposta completa, quem que é o teacher favorito de vocês. No meu caso, my favorite teacher is... Kleber Santana, no caso eu mesmo, oxe, me amo, amor próprio, é isso. Nawani também colocou, my favorite teacher is Kleber, the one, é isso, thank you girl, kisses for you. Quem mais que é o favorite teacher de vocês? Boa, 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 o Daniel falou que é o de matemática, legal. Aí o Maria falou, my teacher of science, o de ciências, very good. Enquanto o pessoal vai respondendo, quem já compartilhou a live, comenta aí, compartilhei. E quem não compartilhou, pode colocar nos status, nos stories. Fala, gente, começou uma live bem legal, bora lá que vale a pena. Pra gente ficar com uma live bem cheinha, bem bacana com todo mundo aqui. Alright? Durante a live, a gente vai fazer alguns sorteios de bolsas, né? Que nem a gente sempre faz nas nossas lives. Como que vai funcionar a primeira bolsa? A primeira bolsa que a gente vai sortear do nosso curso completo, bolsa parcial,
vai ser para as pessoas que mais estão compartilhando a live. Então, a Nawane já compartilhou, uma galerinha já compartilhou também. Quem mais estiver compartilhando a live já vai ganhar a primeira bolsa. E depois a gente sorteia outras por outros motivos também, tá bom? Para saber que compartilhou, não esquece, hashtag compartilhei. Legal? Então, bora lá continuar. Teacher, então, seria professor. Qual que é uma outra profissão que a gente sempre vê quando a gente é criança? Normalmente, uma profissão que a gente vê quando a gente é criança é o bus driver. Quem sabe me dizer o que quer dizer bus driver? Quem souber, coloca aí no chat. E, enquanto isso, vou explicando a base para vocês, tá bom? Deixa eu ver como que tá o som. Nossa, tá ótimo. Agora que eu vi no vídeo que eu tava tirando macaquinha e ninguém percebeu, ó. Ou pelo menos não comentaram. Bus driver, a Nawane já acertou, o Pedro também acertou, eu, Maria. Bus driver significa motorista de ônibus. Aquele que você dá o sinal e ele finge que nem foi com ele. Não, tem gente que... motorista de ônibus. A gente tem alguns amigos que a gente vai cumprimentar e vira o rosto, mas quando é o bus driver, dói lá no coração, né? Principalmente quando tá atrasado. Repitam comigo, bus driver. Yes, very good, very good. Guys, do you like your bus driver? Vocês gostam do motorista de ônibus de vocês? Segunda base para falar eu gosto, vocês podem usar o I like, que seria eu gosto. Aqui embaixo eu vou deixando algumas bases para vocês, tá bom? Então, eu gosto, fica I like. Então, vocês gostam do bus driver de vocês? Podem falando aí. Quem tiver com a câmera com a visão não muito boa, mexe na qualidade do vídeo do YouTube, coloca na qualidade máxima e aí já começa a aparecer normal. Podem comentando aí se vocês gostam do bus driver de vocês. Nawane falou, eu gosto do meu bus driver, mó gente boa. Very good. A Jennifer, I don't have a bus driver. Oh, não tem, essa menina é muito chique. Quem mais? O Pedro também, I don't have, não tenho. Ah, Pedrinho. Lindalva falou, hello teacher, hello linda, welcome to the class. A Cris Oliveira mandou um hello. This is for you, Cris. Hello, welcome to the class. Galera comentando. Very good, very good. Então, bus driver seria motorista de ônibus. Alright? Vamos para a próxima profissão que a gente vê no nosso dia a dia quando a gente é uma criança, né? Qual outra profissão que a gente vê no dia a dia quando a gente é uma criança? A gente vê o teacher, vê o bus driver... A gente vê o principal. Quem sabe me dizer o que, que é principal? Vou explicar em inglês. Quem souber, coloca aí no chat. Fechou? The principal is the person who is responsible for the school. Is the main person in the school that gets everything organized, that gets everything going. And sometimes people get to hate the principal, but the principal needs to do their job so that you can study well. O que, que seria principal? Quem sabe coloca aí. Nawane acertou de primeira. Principal seria diretor. Sabe aqueles diretores de escola? Esse é o principal. Repitam comigo em voz alta. Principal. Yes, very good. Guys, have you ever been to the principal's office? Vocês já foram para diretoria? Pam, pam, pam! Comentem aí se vocês já foram para o principal's office, para a diretoria. Por que que vocês foram? In my case, I've been sometimes to the principal's. No meu caso, eu já fui algumas vezes, sabe? There was this one time I went there because I wanted to get into school. Teve uma vez que eu fui para lá porque eu queria entrar na escola. Tá certo que eu tava meia hora atrasado e eu também queria ver a menina que eu gostava na época, mas mesmo assim não era motivo para quando eu conseguia entrar, me pegarem e me levarem para o principal, né? Mas tudo bem, né? A gente supera.
Então, principal seria diretor ou diretora, alright? Todo mundo comigo? Principal! Very good! Agora, vamos pensar juntos aqui profissões comuns que a gente vê na rua, sabe? Aquelas profissões que você tá andando na rua e, opa, vi tal profissão. Quais são essas profissões que a gente vê no nosso dia a dia? Pode ir comentando. Vacilo, né, mestre? É, assim eu pensei. Uhum. Ah, o Pedro falou, na minha escola não vamos para a diretoria, e sim para disciplinar. Nossa, trocaram os nomes, Pedrinho. Não cai nessa, não. Não cai nessa. Nauane falou, police. Boa, Nauane. Galera, police, o que, que vocês acham que quer dizer? Police is the person that defends you from criminals, from thieves. They have a gun. They start walking like this and they start shooting. Bang, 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 bang. And before you know, you fall and you die. O que, que seria police? Police seria policial. Very good. Nauane que falou e ela que acertou. Essa menina tá trapaceando. Repitam comigo, police. Agora, galera, eu vou dar uma dica para vocês, ó. Quem chegou agora, a gente está aprendendo sobre as profissões e essas são as que a gente aprendeu até o momento, tá bom? Agora, se liga nessa dica, galera. Quando a gente fala police, a gente está falando policial e pode ser tanto o homem quanto a mulher. Porém, se você quiser especificar um policial homem ou uma policial mulher, para falar o policial quando é um homem, você pode falar policeman, que é assim que se fala no inglês. Ou se for uma mulher, você pode colocar policewoman. Que aí, tipo, quando falar, ah, careful with the policeman. Cuidado com o policial. Mas qual dos dois, o homem ou a mulher? Aí quando fala policeman, você já sabe que é o homem. Se falar policewoman, você já sabe que é a mulher. Então fica a dica para esse finalzinho da palavra. Para quem não sabia, man significa homem. Repitam comigo, man. E o woman significa mulher. Repitam comigo, woman. Tem até uma música que canta. Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Mas não é da época da maioria de vocês. Então, policeman policial e policewoman policial mulher. Alright? Guys, vamos ver se vocês pegaram aqui essa dica, hein? Se vocês fossem para ser policiais, qual desses dois que vocês seriam? Policeman ou policewoman? Coloca aí qual dos dois que vocês seriam, alright? Podem ir respondendo e eu vou lendo aqui os comentários de vocês. Aí o Maria foi ontem para a diretoria falar com a principal. Que vacilo, eu Maria, que vacilo. Quem mais? Pedro falou, minha escola é militar, então, military police. Uou, muito bom, Pedrinho, muito bom. Pedrinho, já paga 10 flexão aí no chat. Quem mais? A Alice mandou um boa noite. Good evening, Alice. Welcome to the class. Seja muito bem-vinda. Pessoal respondendo aí no chat. Enquanto vocês vão respondendo, o pessoal que chegou depois, a gente está fazendo um sorteio de bolsa parcial do nosso curso completo. Para você poder participar, é só compartilhar a live agora em algum lugar. Pode ser num grupo de WhatsApp, para um amigo no privado, no Instagram, no status, nos stories. E aí, volta para cá e comenta, compartilhei. Só de você fazer isso, você já está concorrendo a uma bolsa parcial do curso completo, legal? Então, pessoal que chegou agora, faz lá, volta e fala, compartilhei, legal? Deixa eu ver o pessoal respondendo. Nauane falou policewoman. Boa. A Alice já pegou amizade com a Nauane. Good evening, Nauane. Pedrinho, policeman. Very good. A Alice, policewoman. A Jennifer também. O Emerson comentou scientist. Seria cientista. Jennifer compartilhou. Já tá concorrendo à bolsa, Jennifer. Very good. Very good. Então aqui a gente tem algumas profissões. Galera, até essa parte do conteúdo, todo mundo tá entendendo ainda? Yes or no? Comenta aí. Yes, tô entendendo. No, master, já tô perdido. Comenta aí para ver como é que vocês estão pegando. Entendi mais ou menos. A Alice também compartilhou. Thank you very much. Também tá concorrendo. E bora pras próximas
profissões. Galera, a gente estava comentando de profissões que a gente vê na rua, né, no dia a dia. Eu quero mais uma profissão que a gente vê na rua, no nosso dia a dia. Qual outra profissão que você está andando na rua e você fala, ha, olha ali, ó. A gente tem policeman, a gente tem bus driver, o que mais que a gente tem na rua? Quando vocês vão pensando, vou comentando aqui algumas, ó. Cab driver, taxi driver, boa. Taxi driver, quem sabe o que quer dizer taxi driver? Naone que comentou essa. A taxi driver is a person that drives a taxi or a cab, and the person honks the horn. Sometimes the person doesn't even look at your face. Sometimes they do. Depends on the driver you get. A taxi driver seria o quê? Taxista. Muito bom, muito bom. Então, taxi driver seria taxista. Repitam comigo, taxi driver. A gente também pega bastante Uber, né? Para falar motorista de Uber, você pode usar Uber driver, taxi driver, bus driver. Então, ó, olha a dica. Tudo que for motorista, vou até deixar tudo junto. Tudo que for motorista, é só colocar, na maioria das vezes, só colocar o driver no final. Motorista de Uber. Uber driver, alright? Galera, se vocês tivessem que escolher... Olha, chegamos a 20! Muito bom, welcome! Thank you para quem está compartilhando e quem, todo mundo que está aqui, seja bem-vindo. A gente quer chegar até 30 hoje com o apoio de vocês, hein? Galera, se vocês tivessem que escolher para ser uma dessas três profissões, qual dessas três profissões que vocês seriam? Ah, Nessa, se eu tivesse que escolher, yes, entre essas três eu seria bus driver. Comenta aí em inglês qual dessas três que vocês seriam se vocês tivessem que escolher. A Naone comentou Uber driver, yes. Fala da Psychologist Master. Vou falar eu, Maria, vou falar. O Emerson comentou, I don't like my bus driver very much. He's very boring. He can't even listen to music on the bus. Tá dirigindo, né, o Emerson? Tá dirigindo. Quem mais? A Gi falou que seria taxi driver. Very good, very good. Hello, Jenny. Alright. O meu pai, falar pra vocês, ó. My father is a taxi driver. O meu pai, ele é taxista há muitos anos, for a very long time, alright? Então, bus driver, taxi driver e Uber driver, algumas profissões de dirigir. Pedrinho comentou bus driver because he would have a fixed salary. Ó, o Pedrinho já quer algo mais garantido, mais certinho no final do mês. Alright, very good. E a Gi também, taxi driver, alright. Então, galera, aqui tem algumas profissões que a gente está aprendendo. Eu vou começar agora a nossa segunda rodada de profissões, mas antes eu vou ensinar um pouquinho de base para vocês. Quem aqui na aula de hoje tem vontade de falar inglês fluentemente? Comenta, eu, mestre, eu quero. Por que que eu estou perguntando isso? Porque eu vou dar uma dica para vocês, para que vocês consigam chegar na fluência mais rápido. A primeira dica para isso é, sempre que vocês forem aprender alguma palavra nova em inglês, se você só aprender a palavrinha solta e não conseguir usar, você acaba esquecendo. É por isso que algumas pessoas, vocês devem até conhecer, ficam 5, 10 anos e não aprendem nunca. Então, o que, que vocês que estão aqui têm que fazer para chegar até a fluência junto com a gente aqui da LOL? A primeira dica é, tudo que você aprender, vai montando frases para que você comece a gravar as palavras novas. Uma vez que você monta uma frase, usa numa situação natural, daqui a pouco fica natural na sua mente também e você não esquece mais. Então, a primeira dica, use as coisas que você está aprendendo. Fechou? Anota essa dica que ela é super importante. Para a gente conseguir fazer isso, eu vou ensinar uma base. Para eu falar que eu sou alguma profissão, a minha base vai ser I am a
e aí eu falo a profissão que eu sou. Traduzindo esse I am a, significa eu sou um, e aí eu falo a profissão que eu sou. Por exemplo, eu sou um professor. I am a teacher. E aí, pronunciando de modo natural, esse I am a, quando você falar tudo junto, vai ficar I'm a, I'm a, I'm a. Legal, né? Aqui tá abreviado, ó, I'm, e junta com a, como se fosse uma palavra só. I'm a. Legal? Então, sempre que for falar inglês, você vai juntando tudo que dá pra juntar, como se fosse uma palavra só. Repitam comigo em voz alta, em voz alta. I'm a. Boa! Eu sou professor. I'm a teacher. Vocês? Eu sou um diretor de escola. I'm a principal. Very good. Eu sou policial. I'm a policeman. Boa! Repete pegar a pronúncia. Eu sou motorista de ônibus. I'm a bus driver. Yes! Eu sou motorista de táxi. I'm a taxi driver. Very good! E com isso, você já pegou a pronúncia certinha de falar que você, que eu sou alguma coisa, usando I'm a. Legal? Com isso, eu quero fazer uma pergunta para vocês. Eu quero que vocês escolham uma dessas profissões que a gente aprendeu a falar agora e usem essa base que a gente também aprendeu para falar que você é essa profissão. Imagina que você é essa profissão, como que você diria isso em inglês? I'm a, e aí você completa falando a sua profissão, ok? I'm a, podem falando. Cadê? A Gi falou, eu, Master, hello Gi, welcome. O Emilson, I went to the board for being late. Oh, Emilson, não esperava menos de você. Ó, o Emilson usando todas as palavras que aprendeu no desafio em inglês 12 meses. Eu sei que essas palavras estão lá porque fui eu que ensinei. Boa, Emilson, já tá nessa aula, gostei. Boat driver, olha só, o Silva Ferreira. Quem mais? O Emilson falou, I'm a painter, very good, very good. A Gi, I'm a taxi driver. O Pedro, I'm a teacher. A Nawane, I'm an English teacher. I use Duolingo, so I can write in English. Yes, Duolingo serve como um ótimo complemento das aulas para vocês evoluírem cada vez mais. O que mais que vocês são? Aymar e vão completando, galera. Alright? Pessoal, pode ir complementando. Galera, eu acho que essa parte daqui já tá fácil. Bora fazer a nossa segunda rodada de vocabulário. E daqui a pouquinho a gente já começa as competições entre boys e girls. Quem será que vai ganhar na aula de hoje? Bora para a segunda rodada, ok? Eu quero que vocês coloquem no chat a profissão dos sonhos de vocês. Quem não souber falar inglês pode colocar em português que eu vou traduzindo para vocês. Qual que é aquela profissão que desde pequenininho você sempre sonhou? Tipo, quando eu crescer, eu quero ser tal coisa. Qual que é essa profissão? E agora você vai aprender a falar ela em inglês. Se você nunca pensou nisso, comenta alguma que pode ser a sua do sonho ou alguma que talvez você gostaria de ser lá na frente, já te ajudando a decidir um pouquinho sobre o seu futuro, alright? E aqui não é só uma aula de inglês, aqui você aprende inglês, aprende sobre sua vida, como crescer, aqui é tudo junto, muito bom, crescimento na LOL. Quem mais pode comentar na profissão do sonho de vocês? Ó, a Gi falou que ela quer ser uma atriz. Para falar atriz em inglês, você pode falar actress. Podem comentando a de vocês também, tá bom? Vou ensinando a de todos vocês. Ator, actor, e atriz, actress. Que mais? Eu queria ser dançarina de balé na época. Na One já com seus 80 anos. Dançarina, você pode falar, na One? Dancer. Dançarina. Vou até passar uma dica sobre isso daqui a pouquinho. O que mais vocês querem, vocês queriam ser? I'm preferring Duolingo classes. These classes as a complement. Boa. Aí o Maria falou psychologist.
Psychologist. Psychologist seria psicóloga. Muito bom, psychologist. Ah, não, mano. Eu já estou indecisa entre ser professora de universidade ou advogada e processar todos vocês. Não, Anne, não faz isso, não. Advogado, você pode falar lawyer, que seria advogado. E professor de universidade, você pode falar professor, que seria o professor universitário, que é diferente do teacher, que ensina em escolas normais, ensino médio e esse tipo de coisas. Na faculdade, você pode chamar de professor. Uhum. Legal, o Hans Breno falou, eu quero, master. Yes. A Jaque tá aqui. Hello, Jaque. Welcome to the class. I wanted to go to the Navy when I was little. Alright, Wilson. Very good. Então, ó, bora pegar essas profissões que vocês falaram agora, tá bom? Quem tiver mais, coloca e daqui a pouco eu passo pra vocês. Fechou? Então, ó, primeira profissão que vocês falaram foi actor ou actress. Actor seria ator e actress seria atriz. Repitam comigo em voz alta. Actor. E atriz? Actress. Very good. Agora eu quero saber de vocês, galera. Who is your favorite actor or actress? Quem que é o ator ou atriz favorita de vocês, ó? E lembrando a base, my favorite actor is... Meu ator favorito é... Podem comentando quem que é o actor or actress favorite de todos vocês. No meu caso, my favorite actor is Kakashi from Naruto, alright? Esse é o meu favorite. E na vida real, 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 my favorite actor is Joey Tribbiani from Friends. O Joey Tribbiani que fez o seriado Friends, que antigamente fez muito sucesso, hoje já nem tanto, mas não é mais tão conhecido, mas foi um baita de um seriado ótimo também para aprender inglês, galera. E o de vocês, quem que é o favorite actor? Cadê? A Wirlane, hello girl! Ela falou, ainda estou indecisa se você é advogado, dentista ou estilista ou entrar pro exército. Eita, que não vai faltar opção! O Emerson Tax Driver, uhum. Very good. A Gi falou, my favorite actor is Nicolas Cage. Yes, very good. O Pedro falou, my favorite actor is... I don't know the name. Ah, Pedrinho. Então fala que é o Master Clever, na dúvida. Quem mais? A Ana Caroline falou, my favorite actress... E deixou no ar. Tarararam. Não, Annie comentou, my favorite actor is... Matthew Dubler, que fez o Dr. Spence Raid do Criminal Minds. Yes, esse eu não conheço, mas deve ser bom. Se você gosta dele, então já sei que deve ser bom. Quem mais? A Ana comentou, my favorite actress is Carol Sevilla. E escreveu Carol com K. Será que é aquela do Big Brother Brasil? Pam, pam, pam. Nunca saberemos. Então, galera, para falar ator ou atriz, vocês podem falar, repitam comigo, actor, actress. Very good. Bora para a próxima profissão que vocês falaram? Bora. Vocês comentaram aqui também a profissão com o nome de dancer. Repitam comigo, galera. Dancer. Dancer, em inglês, significa dançarina. E eu vou ensinar para vocês mais uma base. Quando você coloca ER no final de uma palavra normal, você normalmente transforma essa palavra numa profissão. Por exemplo, dançar, a gente fala dance. Quando você acrescenta aqui no caso o R, fica dancer, já vira dançarino. Outro exemplo, speak é falar. Quando você fala speaker, pode ser aquelas caixinhas de som. Então, tipo, tem a ver com a palavra speak. Eat é comer. Uma pessoa que come bastante pode ser um eater, alright? E assim por diante, ó. Listen é ouvir. Listener é um ouvidor. E aí você pode falar, ah, ele é um bom ouvinte.
He is a good listener. E só de você colocar o ER no final da palavra, você já começa a montar palavras em inglês. Legal, né? Quem gostou, coloca aí hashtag gostei, master. Várias dicas boas. Tô gostando. Legal, então, dancer seria dançarina. E a dica da vez é coloca o ER no final da palavra. Repitam comigo, galera. Dancer. Very good. Agora, com essa dica, eu tenho uma pergunta para vocês, valendo um ponto. Meninos contra meninas. Boys versus girls. Quem compartilhou a live que chamou os amigos, agora vai sentir vantagem, hein? Porque a equipe vai estar maior. Como que vai funcionar essa primeira rodada? Vou perguntar para vocês como que vocês diriam uma profissão e aí vocês colocam aí como que vocês acham que é, baseando nessa dica do ER que eu acabei de passar, fechou? Como que vocês acham que ficaria em inglês a profissão de viajante? Aquela pessoa que sempre está viajando. Como que vocês diriam isso em inglês? 10 segundos. Sempre está viajando. Como que você... Pessoal pensando. Luiz falou, boa noite, teacher. Essas aulas têm certificados no final do curso? E yes, Luiz, essas aulas têm certificado no final do curso. Daqui a pouquinho eu libero um grupo para vocês entrarem para depois que acabar o curso ganhar um certificado. Yes. A Elo gostou. Thank you very much. Very good. Viajante. O Pedro falou traveler. A Nawane também, traveler. E todos vocês que falaram traveler, acertaram. Porque travel é viajar. Traveler dá para vocês montarem e ficar viajante. Ponto pros meninos, 1-0 pros boys. Vamos para a próxima pergunta. Galera, o que, que vocês acham que quer dizer player? Ó, é a palavra play acabando com er. Qual que seria a tradução? Player, valendo um ponto para quem adivinhar primeiro. O que, que seria player em inglês? Quem quiser aproveitar para compartilhar a live para encher de amigos e ficar mais fácil de ganhar, fica à vontade, porque as meninas estão em maioria. Ponto para as meninas! A Gi acertou primeiro. 1-1. Player seria jogador. Player. Agora, a última usando esse negocinho do ER, tá? O que, que vocês acham que é a palavra... Ou melhor, como que vocês diriam cantor em inglês? Quem sabe a palavra cantar já sabe um esqueminha, né? Como que fica cantor em inglês? 5 segundos, tempo! A Gi acertou, na Wani também, o Pedro também, mas o Pedro tá em minoria. Ponto pras girls de novo, 2-1 pras girls. Cantor seria singer. Sim, cantar e singer, cantor. Alright? Galera, pegaram a dica? Quem entendeu essa dica, coloca hashtag entendi, master, hashtag nossa, tô um gênio hoje, hashtag peguei tudo. Coloca aí pra eu saber se vocês estão entendendo, se vocês estão meio perdidos, tá bom? Então, singer seria cantor. Alright? Não, Annie jogou um yes, yes, yes. Alright, very good, guys. Vou colocar as últimas profissões rapidinho das que vocês falaram antes de entrar na próxima etapa, legal? Vocês comentaram também as três seguintes profissões, ó. Para falar psicólogo, vocês podem falar psychologist. Esse P é com P mudo, tá bom? Esse P não pronuncia, é um P que mudo. Então repitam comigo, psychologist. De novo, mais uma. Psychologist. Yes. Psychologist seria psicólogo, psicóloga. Alright? Galera, do you have appointments with a psychologist? Vocês passam no psicólogo? Revelações. O mestre vai revelar se ele passa ou não, mas ele vai revelar em inglês, tá? Pra vocês não ficarem espalhando. Yes. É isso, quem entendeu, entendeu, quem não entendeu, não entende mais.
E eu queria saber de vocês. Vocês passam no psychologist? Yes or no? Why? Cadê vocês aqui? A Gi colocou entendi, mestre. O Pedrinho também, hashtag understood. Very good. A Ivana comentou, yes, Pedrinho, I don't, no one, never. Alright, guys, very good. É bom, recomendo. Você pega bastante coisinhas legais sobre você mesmo. Então, psychologist seria psicólogo. A outra profissão que vocês comentaram como profissão dos sonhos foi lawyer, que traduzindo significa advogado. Olha que legal, vamos quebrar essa palavra. Law significa lei. Quando a gente coloca o virou uma profissão. Aqui acrescentaram um Y e transformou lawyer em de lei, foi para advogado, ou seja, uma pessoa que exerce a lei, lawyer. Legal? Repitam comigo, lawyer. Uhum, very good. Então, lawyer seria advogado. Guys, do you like lawyers? Vocês gostam de advogados? Do you like lawyers? Yes, master, I like lawyers. No, master, I don't like lawyers. E quem souber falar um pouco mais de inglês, além da base normal, quero que coloque um because na frase, que seria o porquê. Ah, eu gosto de advogados porque I like lawyers because... E aí vai usando até onde você consegue e misturando inglês com português se não conseguir fazer tudo, alright? Considerando que tem gente na live que é mais avançada e gente que está começando hoje, então vai até onde você consegue, quem está começando hoje. E quem já tá um tempinho mais sabendo de inglês, vai até onde você vai também, tá? Quanto mais, melhor. Alright? Então, lawyer, advogado, e because seria por quê? Vão comentando aí, tiver resposta de vocês. Aí o Maria, no more. Top, no. I wanna be a great astronaut. Yes, very good. O Pedrinho falou, I like lawyers because help people who deserve it. Yes, very good. I love lawyer because they are very clever. Yes, lawyers já tem dois pontos positivos com vocês. Two positive points. Alright, very good, very good. Então, lawyer significa advogado. A última profissão que eu vou estar passando aqui para vocês é... Professor. Professor, para quem não sabia... É professor, só que é aquele professor de faculdade. A gente tem uma diferença entre teacher e professor. O teacher é aquela pessoa que ensina em lugares mais normais, sabe? Ensino médio, escola normal, escola pública, privada, mas escolas normais, teacher. O professor é como se fosse uma graduação de ensinamento acima, tipo faculdade, universidade... pós-mestrado, acabou o ensino médio, é professor, alright? E master? E o que é o master que você fala? Por que a gente não te chama nem de teacher, nem de professor? O master, galera, é assim, o master, traduzindo para o português, é mestre, sabe? Então, o master é um nível acima desses níveis aí. Então, o que é master que a gente está aprendendo aqui juntos, legal? Então, é isso. Master seria mestre em inglês, alright? Repitam comigo, professor. Yes, very good, very good. Galera, vocês acham que é mais fácil aprender com um teacher ou um professor? Ou com um master, no caso aqui o Master Kleber. Qual desses três vocês acham que é mais fácil para vocês conseguirem aprender habilidades novas? Pode ser inglês ou qualquer outra habilidade. Um professor, um teacher ou um master? Qual desses três? Comentem aí. Pessoal carregando aqui, Pedrinho comentou lá atrás. So in Brazil we are advanced because all the teachers are professor. Pra você ver, Pedrinho, a gente já nesse nível de chamar o teacher de professor aqui no Brasil. E alguns são até professor. Você sabia dessa, né? Uhum. Ah, o Pedrinho comentou. Master, melhora a sua internet aí. Pedrinho, eu acho que não é aqui não. Deixa eu ver, fazer um teste.
pessoal carregando aqui o pedido comigo lá atrás. Ó, galera, aqui a internet, tô vendo por um celular por fora também, tá certinho. Tenta ficar perto do roteador, alguma coisa assim. Ou se tiver com qualidade ruim, mexe na configuração para aumentar a qualidade que já volta ao normal, ok? Então, bora continuar, mas se eu ver que a internet ficou ruim aqui, eu dou uma olhada, tá? Mas por enquanto, pelo que tá indicando nos indicadores, tudo ok. Beleza, então, professor seria professor, alright? Deixa eu ver a resposta de vocês também. Profession teacher, a Gi falou mestre, a Alice mestre também. Aí ele, e eu aqui pensando que era a minha net, eu acho que é de vocês, que a minha tá boa. O Elson falou, Nester. Beleza, beleza, beleza. Então, galera, olha que legal. Eu não sei se vocês perceberam, mas em menos de 50 minutos de aula, todos vocês já são capazes de falar das suas profissões dos sonhos em inglês, ó. Então a gente já aprendeu tudo isso, mais as coisinhas que a gente já apagou, que dá para ver depois na gravação. Sendo assim, uma salva de palmas para todos vocês. Congratulations, guys. Congratulations. A partir de agora, a gente começa um dos nossos melhores momentos da aula, que é o nosso momento de... Logins! Momento de jogos, LOL! Yes! No nosso momento de LOL Games, como é que vai funcionar? Eu vou fazer um joguinho com vocês, na verdade vão ser dois joguinhos. Quem for ganhando, vai ganhando ponto para a equipe de vocês. Vai ser os meninos contra as meninas, para a gente poder fazer uma competição entre vocês saudável. E aí ganha quem for acertando primeiro, tá bom? Repitam comigo, todo mundo que é os boys, dá o grito de guerra de vocês, fala aê boys, let's go boys, boys, boys. E as meninas, dá o grito de guerra de vocês, Alice, Gi, Ivana, Elô, todas vocês, girls, let's go girls, power for the girls. E bora começar a nossa primeira dinâmica aqui na LOL. Nossa primeira dinâmica vai funcionar da seguinte forma. Eu vou falar uma frase em português usando uma dessas profissões e vocês vão ter que escrever em inglês. Considerando que tem gente que está na primeira aula, que está tudo bem e a gente está indo bem devagarzinho para você também conseguir entender, se você não souber a frase inteira, você tem que acertar pelo menos a profissão em inglês, porque isso a gente ensinou na aula de hoje. Então nem adianta falar que é minha primeira aula, porque isso a gente ensinou. Fechou? E quem souber tudo, faz a frase inteira. Estão prontos? Aí vai! Primeira frase aqui na LOL Idiomas! Como que você diria em inglês? Eu sou dançarino, pode colocar aí nos comentários, 10 segundos para comentar, valendo um ponto. Como que fica em inglês, eu sou um dançarino? Ganha o pessoal da equipe que mais estiver acertando. Então a Gi acertou, Nawane acertou, 4 segundos com contagem regressiva, 4, 3, 2, 1... Point for the girls, primeira rodada e ponto para as meninas. Pedrinho também, mas as girls já tinham ganhado. Próxima rodada, como que vocês diriam em inglês? Eu amo professores de faculdade, eu amo professores universitários. Como que fica? Eu amo professores de faculdade. Tempo, galera. Tempo. 3-1 para as meninas. Nawane. Quase, Nawane. Errou por uma letrinha. Quem mais? Quem mais? 7 segundos. 7. 6. Nawane ainda por uma letrinha. 5. A Dai 7. Yes. O Pedrinho também. Uma letrinha a mais, Pedrinho. O Elson representando com o Pedrinho. Pedrinho e o Elson. E todos os meninos. Compartilhe a live em algum lugar para seus amigos virem e vocês terem mais poder, meninos.
usem isso ao favor de vocês, porque por enquanto quem tá ganhando são as meninas. 4-1, 4-1. A frase certa era: I love professors. I love professors. Alright? Bora pra próxima? Como você diria em inglês: eu gosto do meu motorista de ônibus. Eu gosto do meu motorista de ônibus. Pode colocando aí em inglês como que fica: eu gosto do meu motorista de ônibus. Ele sempre para. Às vezes ele até abre a porta do ônibus para mim pessoalmente, não aperta só um botão, sabe? E às vezes ele até conversa comigo quando tem aquela plaquinha de proibido conversar, porque ele é muito topzera comigo. Quem consegue? Nawane conseguiu. A Gi também. Nawane também. Pedrinho também. O Emerson também. A Dai Seven. Quem acertou foi quem colocou assim, ó: I like my bus driver. Eu gosto do meu motorista de ônibus. Ponto para as meninas. Nossa, boys, vocês estão com pouquíssimas chances de ganhar, hein? Quero ver, Pedrinho, quero ver você ganhar agora, menino. Bora lá pra próxima. Mais duas rodadas dessa. Eu tenho um amigo e ele é policial. Eu tenho um amigo e ele é policial. Como que fica essa? Eu tenho um amigo e ele é policial. A Ruth tá aqui com a gente. Bem-vinda, Ruth. Ruth comentou: teacher, parece que tá cansadinho. Cadê a animação? Master, tá aqui. Esse efeito que colocaram na minha cara hoje, que meu rosto é amarelo, mas você tá vendo meio vermelho, sabe? Aí parece que eu tô cansado. Mas é isso. Bem-vinda, Ruth. Welcome to the class. Kisses, que fazia muito tempo que eu não te via, então sempre muito bem-vinda aqui, Ruth. E todos vocês, claro. A Di comentou: I have a friend and he's a police. A Nawane: I have a friend and he's a police. O Pedrinho: I have a friend and he's a policeman. O Pedrinho acertou mais do que as outras meninas. Ponto para os meninos dessa vez. 2 pontos para os boys contra 5 para as girls. A Eleonor falou: parece que tá doente. Ah, agora vocês vão ficar falando da minha cara, né? Deixa vocês, daqui a pouco eu vou mudar aqui o filtro. Vocês vão falar que eu tô doente mesmo quando eu colocar o filtro original. Então melhor deixar assim mesmo, né? Galera, bora para a última rodada dessas, que vai ser a seguinte. Como que você diria em inglês: meu melhor amigo para sempre é taxista. Meu melhor amigo para sempre é taxista. Tac-tac. Rumpa! Meu melhor amigo para sempre é taxista. Tá 2 pros boys, 5 pras girls. A Nawane acertou. Essa menina é de ouro. Very good, Nawane. A Gi também acertou. Yes. Pedrinho em terceiro acertando. Very good, too. Vou corrigir em 3 segundos. 3, 2, a Dai 7. Ah, quando eu acho que vai vir um boy pra ajudar o Pedrinho, chega a Dai 7. A Dai já chegou. Dai 1, Dai 2, Dai 3. Mas quando ela chega a Dai 7, ninguém segura. É isso, Dai. Muito bom, muito bom. Então, a resposta certa é igualzinho que a Nai colocou. A Nawane: my best friend forever is a taxi driver. Igualzinho da Gi e do Pedrinho, legal? Então, ponto para as meninas que estão ganhando de 6-2. Girls. Saudades também, Ruth. Kisses for you. Galera, por enquanto, as meninas estão ganhando com 4 pontos de diferença. Boys, vocês querem fazer uma rodada final, que vai ser um quiz do Desafio Inglês 12 Meses. Um quiz que a gente nunca viu aqui na live, para vocês terem a chance de virar esse jogo, ou vocês desistem? O que vocês acham, boy? Vocês querem uma chance, que seria chance,
ou vocês desistem? Desistir é give up. Chance, opa, é com C. Chance or give up. O que vocês querem, boys? E meninas, vocês também podem falar pelos boys. O que vocês querem que eles queiram? Uma chance ou vocês querem que eles give up, que eles não têm chance nenhuma de ganhar? Vamos ver o que vocês querem. Nawane tá dando uma chance pros boys. Nawane quer uma chance pra ver se eles conseguem virar esse jogo. Pedrinho quer I want a chance. Olha só, Josiel Batista de Alencar, pra ajudar o Pedrinho e o Emerson. Boa! Galera, vocês pediram e vocês ganharam uma chance. Vocês ganharam uma chance. Essa vai ser a nossa última rodada, galera. Como que vai funcionar? A gente vai fazer um quiz, aonde vocês vão ter que falar se a resposta certa é a letra A ou a letra B. Letter A or letter B. Uma dessas duas. Quem ganhar nessa rodada vai ganhar 5 pontos, ou seja, dá para virar o jogo, e vai ganhar também uma bolsa parcial do curso completo de inglês, o Desafio Inglês 12 Meses, que é o nosso curso completo, que metade de vocês já fazem parte, então palmas para todos vocês. Então essa outra metade que ainda não faz parte tem a chance de ganhar, e quem já faz pode ganhar para um amigo e vai poder jogar na cara da outra equipe, que eu sei que vocês gostam muito de fazer isso, né? É, galerinha! Então, estão prontos para a última rodada? Yes or no? Yes! Então, bora lá! Galera, para quem não conhecia, essa plataforma que eu estou mostrando é o curso completo do Desafio Inglês 12 Meses. Para vocês que têm vontade de falar inglês fluentemente, essa plataforma é ideal para vocês, para que vocês consigam chegar até a fluência de uma forma mais fácil e rápida, né? Vou mostrar para vocês, eu vou tirar minha câmera um pouquinho para poder mostrar melhor. E eu vou mostrar como que funciona a plataforma, para quem tiver vontade de estar aprendendo a falar fluentemente, já ficar sabendo, tá bom? Aqui nessa plataforma, para vocês que têm vontade de falar inglês fluentemente, a gente tem todos os módulos, vai do módulo básico 1, 2, intermediário, avançado, até o avançado 2, ou seja, é o curso completo. E ao final de todas as aulas, quando você concluir todas as aulas, você já vai estar falando fluentemente. Ou seja, para quem quer conseguir um emprego numa multinacional, viajar para fora, conhecer outro país, esse é o curso ideal para você que quer chegar mais longe. Legal? O quiz que a gente vai fazer, ele faz parte do módulo 2 da aula Sua Profissão dos Sonhos. Como que funciona aqui quando você estiver estudando pela plataforma? Aqui nessa plataforma você tem a aula e o quiz. Clicando na aula, você pode assistir basicamente o mesmo conteúdo que você está vendo aqui nessa live, só que mais elaborado, por ser uma aula editada, gravada, ter tido mais tempo, mais um foco melhor durante a aula. Vou mostrar um pedacinho para vocês que ainda não conheciam antes de entrar no quiz. Cantor, bandido ou estrela de Hollywood, qual que é a sua profissão dos sonhos? Na aula de hoje, aprenderemos a falar sobre profissões em inglês e, quem sabe, te inspirar a descobrir a sua. You ready? Let's go! Para que você possa falar profissões em inglês, você pode usar a palavra professions. E a partir daí, a gente vai começar as nossas profissões do dia. Pausa. Bem bacana, né? Gostaram do pedacinho da aula do Desafio Inglês 12 Meses? Quem gostou, coloca hashtag gostei. E quem já faz parte, coloca hashtag já faço parte e coloca aquele emoji com óculos escuros. É isso. Então, ó, só para mostrar um pouquinho para quem não conhecia. E agora, vamos para o nosso quiz oficial. Galera, a Gi comentou gostei. Legal, Gi.
O quiz que a gente vai fazer é esse daqui, ó. Vai ter as perguntas, a parte das profissões eu ensinei na aula de hoje e todas que eu não ensinei estão todas aqui no Desafio em Inglês 12 Meses, tá bom? Estão prontos para jogar? Aí vai! Responde aí no chat, primeira pergunta, Pedrinho também gostou. A Dai Seven já faz parte? Legal, legal. Bora jogar então agora, tá bom? Quiz bônus da aula 13. Primeira pergunta, como você diria apresentador de TV em inglês? Letra A, TV host, ou letra B, Mason? Eu vi o Emerson comentando lá em cima a palavra Mason, que eu tenho certeza que ele aprendeu dessa aula daqui, não foi o Emerson? Comenta aí se não foi daqui, que eu tenho certeza que foi daqui. Qual que vocês acham, galera? Letra A ou letra B? Como você diria apresentador de TV, TV host ou Mason? 5 segundos, 5. A G foi no chute, não tenho certeza. A Dai Seven falou letra B, o Pedrinho letra B. E todo mundo que falou letra B errou! Apresentador de TV é TV host, ponto pra ninguém. Desta vez foi pra ninguém. Galera, vou dar uma dica para quando vocês forem fazer uma prova. Aqui fala apresentador de TV. Aqui fala TV. Chuta na palavra que é mais parecida na dúvida, tá? Fica essa dica aí para vocês. Por enquanto, 0 para todo mundo. Segunda pergunta, como você diria chefe em inglês? Letra A, boss. Letra B, student. Qual que vocês acham? Letra A ou letra B? O Emerson comentou master, do nada. A Duda tá aqui com a gente, bem-vinda. Letra A, a maioria das girls, letra A, letra A, letra A, letra A, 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 A. O Elson falou letra A também. E a resposta certa é letra A. Se a gente não sabia o que era boss, a gente pode chutar que student é estudante, então por eliminação você já consegue acertar também. Fica a dica para quando fazer uma prova, um mestrado, uma entrevista com prova de inglês, já com esses macetes. Ponto para as meninas. Terceira pergunta. Escolha a opção certa. I'm teacher ou I'm a teacher? Qual desses dois que é o modo certo de falar? A gente comentou um pouquinho disso sobre a aula, mas não se aprofundou tanto, que nem o pessoal se aprofunda no desafio em inglês 12 meses, mas deu para ter uma noção. Letra A, I'm teacher, ou letra B, I'm a teacher. Pedrinho falou letra B, Alice letra B, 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 Duda letra B, Wilson letra B, ponto para os meninos, letra B, I'm a teacher. Olha essa que legal, a gente viu na aula, escolha a opção certa. She's a policeman ou she's a policewoman. Nossa, essa é boa. E essa o pessoal normalmente erra, hein? Mas não vocês, porque vocês fazem parte aqui da Law Idiomas, então vocês não erram nisso, né? Qual que vocês acham que é, galerinha? Letra A, she's a policeman, ou letra B? Tararam. A resposta certa é letra B, porque ela é uma policial mulher. She e woman. Acertaram. Vamos para a próxima, eu vou pular algumas, tá? Pulando, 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 pulando. Vou pegar uma que a gente não aprendeu, mas eu sei que vocês conseguem pela base. Então vai ser meio que chute, mas pela base vocês conseguem. Número 8. Qual é a diferença entre businessman e businesswoman? Letra A, nenhuma diferença. Letra B, ué, um é para homem e o outro é para mulher? Essa foi fácil, mestre. Tô cada vez melhor. Qual dessas duas vocês acham que é? Letra A ou letra B? A maioria das girls falando letra B. Pedrinho também falou letra B. Girls estão em massa aqui. Não chamei de gorda, hein? Só falei que tava em massa. Wilson falou letra B. Ponto pras girls. Yes, letra B. Agora, vou pegar a última pergunta, tá? Número 10. Quem acertar essa, calma aí que eu vou esconder ela. Peraí, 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 peraí. Galera, agora vai ser a última pergunta. Deixa eu até ligar minha câmera para dar um suspense maior. Câmera ligada.
essa vai ser a última pergunta. Quem acertar essa pergunta, além de ganhar o jogo, vai ganhar a chance de jogar na cara da outra equipe e vai ganhar uma bolsa do Desafio Inglês 12 Meses para poder chegar até a fluência com uma bolsa parcial do curso completo. Estão prontos? Então, bastante atenção nessa rodada que vai ganhar os três primeiros que responderem, hein? Vai ser da equipe onde os três primeiros vão responder. Sumidão! Sumi. Número 10, galera. Number 10. E se você quisesse parar com uma goteira que já tem há 2 anos na sua casa, quem você chamaria? Essas perguntas são muito boas. Eu gosto muito da elaboração. E se você quisesse parar uma goteira que já tem há 2 anos na sua casa, quem você chamaria? Letra A. A dressmaker, because she can also make me a dress after fixing my house. Ou letra B, a Mason, because they always work very well. Ai, que essas duas palavras só tinha no Desafio Inglês 12 Meses, não teve na aula de hoje. Então, vão ter que chutar letra A ou letra B. A maioria é letra B, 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 B. Se alguém falar letra A e tiver certo, nossa, já ganha o jogo para a equipe. Letra A, letra B. Pedrinho falou que errou. Letra B, letra B, letra B. Olha, galera. Eu vou deixar o Pedrinho decidir. Pedrinho, como vocês estão em minoria aí, você vai falar se é letra A ou letra B, Pedrinho. Se o Pedrinho acertar, os boys ganham. Se o Pedrinho errar, as girls que ganham. Pedrinho, você tem 5 segundos para sua resposta aparecer aqui, senão as girls que ganham. Qual que você acha que é, Pedrinho? Letra A ou letra B? Repetindo a pergunta. E se você quisesse parar com uma goteira que já tem há 2 anos na tua casa, quem que tu chamaria? Letra A, a dressmaker, because she can also make me a dress after fixing my house. Ou letra B, a Mason, because they work very well. O Pedrinho foi o único que colocou letra A. Pedrinho foi o único, dessa vez que colocou letra A. O Pedrinho falou, pois errei antes, então acho que não devo copiar os outros. Ah, Pedrinho, deixa eu ligar minha câmera pra você ver meu rosto. Gente, essa aí era a decisão, valendo tudo aqui. E a resposta certa era... Todo mundo falou letra B, confiante que era letra B. Pedrinho falou que era letra A e era só a resposta do Pedrinho que servia. Pedrinho falou, errei antes, copiamos, acho que não devo copiar os outros. Péssimo momento para falar isso, Pedrinho, porque a resposta certa era letra B. As meninas ganharam, congratulations, girls. Pode comemorar aí no chat, girls, aê, girls, congratulations. Nossa, Pedrinho, péssimo momento para não copiar as pessoas, Pedrinho. Mas tá de parabéns pela originalidade, ser muito original. Então tá no caminho certo, mas as girls ganharam de 11 a 2. Aê, girls, congratulations. Comemorando aqui no chat. Very good. Galera, me respondam uma coisa. Vocês estão gostando da aula? Tá valendo a pena essa parte de conteúdo? Estão conseguindo aprender? Estão gostando bastante? Se sim, eu quero dar um presente para vocês. Antes de dar o presente, eu vou fazer a chamada de todo mundo que está aqui na aula de hoje. Vocês sabem que aqui na escola a gente tem 2 cursos, né? E eu vou fazer a chamada de um deles. A gente tem um mini curso gratuito que tem duração de 1 mês, que é esse curso que vocês ganharam e no final vocês têm certificado. E tem o nosso curso completo, que é para as pessoas que querem chegar até a fluência. A gente vai fazer agora a chamada de todos vocês que estão fazendo esse mini curso gratuito de 1 mês. Como que a gente vai fazer a chamada?
tem um link que eu vou postar aqui no grupo e vocês vão entrar nesse grupo que vai ter o link, tá bom? O nome do grupo vai estar como sorteio, que depois a gente vai sortear algumas coisinhas para vocês lá também, como um livro de expressão, um guia de sobrevivência, um guia de como destravar a sua fluência. Por isso vai ter esse nome o grupo, mas também é para fazer a chamada de vocês, para que vocês possam ganhar o certificado no final, tá bom? Então, entrem no grupo agora, voltem aqui para a live e falem, entrei. Vou esperar, tá bom? Vou esperar 15 segundinhos para todo mundo entrar e ninguém ficar perdido, tá bom? Então é só clicar nesse link que eu mandei, se alguém quiser ajuda é só avisar e falar, entrei. Pessoal entrando, legal, podem continuar entrando para poder fazer a chamada de vocês para no final ganhar o certificado, legal? Quem não tiver nesse grupo, a gente não consegue saber que estava presente, então não tem como pegar o certificado depois falando só que viu as aulas. Então a gente vai fazer a contagem por esse grupo, tá bom? Pedrinho já entrou, a Maria também entrou, a Alice entrou, legal. Então podem entrar lá para ganhar o certificado de vocês depois e marcar a presença. Lembrando que alguns de vocês fazem parte de um outro grupo que a gente já tem, não tem problema. Entra nesse também, porque nesse vai marcar a presença, tá? E fazer um sorteio depois para vocês. A Ana também entrou, falou amei, amei, bem-vinda Ana, welcome to the class. Legal, galera, vou esperar mais 10 segundos. Alguém ficou com dificuldade para entrar? Se sim, já pode falar que eu ajudo vocês, tá bom? Mandei aqui o link de novo e o link também está fixado aqui no topo dos comentários, tá bom? Não dá de mandar mensagem lá. Pedro, estou em dois grupos da LOL, foram finalizados um grupo que ainda não foi e um é de sorteio. É isso, esse de sorteio que você tem que ficar aqui para fazer a chamada, tá? Se a Nawane já é desse grupo de sorteio, então beleza, a Gi também entrou. Galera, eu vou dar continuidade, tá? Eu acho que ninguém tá com dificuldade, então eu vou continuar. Só um último detalhe, se alguém não conseguir clicar no link por algum motivo, entra no Instagram da escola, @loidiomasoficial, e fala, me coloca no grupo da chamada, que aí o pessoal vai te colocar lá no grupo da chamada, e aí você não fica com falta na aula de hoje, tá bom? Legal? Galera, agora eu quero conversar um pouquinho com vocês. A parte de conteúdo, a gente tá concluindo agora, e a gente vai começar uma segunda parte que vai ajudar vocês a chegar mais longe na vida de vocês através do inglês. A gente vai fazer um bate-papo com vocês agora, legal? E no final fazer o sorteio para vocês. Para começar o nosso bate-papo, eu tenho uma pergunta para vocês. Quem de vocês que estão aqui na turma hoje tem vontade de falar inglês fluentemente? Quem tem vontade de falar inglês fluentemente? Coloca aí nos comentários, hashtag eu quero, eu gostaria, quero ser fluente, é meu sonho, sempre quis. Comenta aí para eu saber quem quer ser fluente aqui nessa aula de hoje, tá bom? Enquanto vocês vão comentando eu quero, e hoje eu vou ler a resposta de vocês, quero compartilhar com vocês que eu tenho 34 anos e eu comecei a aprender a falar inglês com 14 anos. Então eu quero compartilhar com vocês como que foi a minha jornada para eu conseguir aprender a falar inglês, quais que foram as minhas dificuldades e como que eu fiz para derrubá-las. Quem aqui já teve dificuldade para falar alguma coisa em inglês, de entender um filme, de às vezes perdeu uma oportunidade de emprego que seria muito boa, ou deixou de poder ajudar a sua família por não ter condições, porque você não tinha o inglês para ter um emprego bom ainda? Comenta aí quem já teve alguma perda por não saber falar inglês, porque eu já tive várias lá atrás. Quando eu tinha 14 anos que eu comecei a aprender a falar inglês, a minha maior dificuldade que eu tive no começo era que eu era um aluno um tanto lento para aprender as coisas, sabe? Então, eu era aquele tipo de aluno que as pessoas olhavam para mim e não viam muito futuro.
elas pensavam: nossa, esse aí não vai ser ninguém da vida. Ou seja, até eu duvidava, eu pensava: como que uma pessoa como eu, que cola para passar de ano, que copia das pessoas para nossas provas, como que alguém como eu vai conseguir aprender a falar inglês? Isso é impossível. Já se sentiram assim? Deve ser impossível falar inglês? Eu me sentia assim, galera. Só que quando eu comecei a fazer um curso de inglês, isso mudou. Por quê? Eu saí das aulas de inglês que eu tinha no ensino médio, que era só aquele negócio de verbo to be, pronome, coisas que não serviam para nada, e eu peguei um professor bom numa escola de idiomas. Essa professora, que foi minha primeira teacher de inglês, a teacher Camila, ela começou a me mostrar que aprender a falar inglês era muito mais fácil do que eu achava. Nisso eu comecei a aprender, comecei a evoluir, e 3 anos e meio depois eu estava falando inglês fluentemente. E a partir daí, muitas coisas aconteceram na minha vida. Comenta aqui nos comentários quem aqui tem vontade de poder ajudar a sua família a ter uma vida melhor. Coloca hashtag eu quero ajudar minha família, mestre. Comenta quem quer, em algum momento, parar de andar de ônibus, para quem anda de ônibus ou de Uber, e ter o seu carro próprio. Comenta aqui também quem quer, ao invés de viver no aluguel para a vida inteira, quando chegar o seu momento, você ter a sua casa própria, um lugar para chamar de seu. Quem quer ter suas próprias coisas sem depender de ninguém, sabe? Poder comprar seu celular, seu iFood, suas roupas, as coisas que você quer no seu dia a dia, mas com seu próprio suor, sem depender de ninguém, sabe? Essas eram coisas que eu queria realizar para minha vida e até então eu não conseguia. Eu sempre tinha que depender de alguém. E minha família era uma família mais simples, sabe? Minha mãe costureira, meu pai taxista. Então a gente não tinha tantas condições. Porém, depois que eu terminei o meu curso de inglês, que eu comecei a trabalhar, eu comecei já com um emprego bom. Por quê? Eu tinha uma habilidade que poucas pessoas tinham, que era falar inglês fluentemente. Aqui no Brasil, de cada 1.000 pessoas, só uma fala inglês. Então eu era o diferencial e ainda sou porque eu ainda falo inglês. Com isso, eu comecei a conquistar minhas coisas. Comprei meu primeiro carrinho, montei um lugar para chamar de meu, fui ajudando minha família em fases muito importantes e fui crescendo cada vez mais devido ao inglês. Então eu, que ninguém dava nada, hoje consegui chegar muito longe por causa do inglês. Legal? Estão comigo? Por que que eu compartilho isso com vocês? Eu compartilho isso com vocês para mostrar para vocês que se eu, que vinha de família simples, sem muitas condições financeiras, que não era muito inteligente, que não tinha muito potencial e ninguém dava nada, se eu conseguir, qualquer um de vocês consegue, não importa a barreira. A única coisa que vocês precisam para dar certo são duas coisas. A primeira é dedicação, se dedicar no curso para que ele realmente dê certo. E a segunda coisa é estudar no lugar certo. A dedicação é fácil, é só você vir para aula e você querer realmente aprender, que nem você estava na live hoje. E a parte de estudar no lugar certo é só você encontrar uma escola que realmente te ensina. Pergunta: o que que vocês acharam da aula de hoje? A gente aqui da LOL Idiomas, o que que vocês acharam da nossa aula? Quem é que acha que a LOL Idiomas é o lugar certo para você? Comenta. Hashtag a LOL é o lugar certo para mim. A gente faz a aula desse jeito porque a gente sabe que através das brincadeiras e da diversão vocês conseguem aprender de uma forma bem mais fácil e mais produtiva. Então, se você também confia, coloque hashtag eu quero a LOL é o lugar certo para mim. Legal? Vou ler os comentários de vocês um pouco, porque faz um tempo que eu não leio. Duda comentou: amei, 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 prometo me dedicar muito. O Elson: eu quero ajudar minha família. A Ana: que tudo! Maravilha, galera. Então, assim, ó, para vocês, a Nawane comentou: alô, é o melhor lugar. Boa, Nawane. Então, assim, galera, para vocês que querem chegar até a fluência, eu recomendo para vocês fortemente começar a fazer o curso Desafio Inglês 12 Meses, que é o nosso curso completo de inglês.
Vou explicar para vocês como que funciona o desafio em inglês 12 meses e na sequência eu vou sortear 5 bolsas de 60% de desconto do curso completo para o pessoal que estiver aqui na live com a gente comentando, legal? Então, primeiramente, todo mundo que está aqui na live quer chegar na fluência no inglês para ter uma vida melhor. Vocês concordam com isso? Quem concorda que quer chegar na fluência para ter uma vida melhor, coloque hashtag concordo. Concordando com isso comigo, o que vocês precisam é começar o desafio em inglês 12 meses. Como que funciona o desafio em inglês 12 meses? Basicamente, deixa eu mudar aqui a trilha. Esse aqui é o desafio em inglês 12 meses. Ele é um curso online, onde você consegue aprender a falar inglês em apenas 12 meses. Mesmo se você não souber nada ou se você já tiver algum certo conhecimento. De qualquer uma das formas, você consegue aprender e chegar à fluência em apenas 12 meses. O mais legal é que, por ele ser online, você consegue fazer no seu tempo livre e sem sair de casa. Ou seja, você pega só o celular, começa a estudar, começa a ver as aulas, começa a brincar de aprender e quando você vê, você já está falando. Essa aqui é a apresentação do curso. Esse aqui é o nosso presidente, fundador, acho que vocês conhecem. Aqui tá as informações do curso, as propostas do curso, para você aprender de forma rápida, objetiva, tem certificação de fluência. Aqui é as propostas, que vai do módulo básico até o avançado, ou seja, é o curso completo para que você não saia um aluno pela metade. Aqui explica para vocês como que a fluência no inglês abre as portas para você para uma vida melhor, como melhoria de carreira, facilidade em viagens, oportunidades de estudo, certificação de fluência e através disso, com uma carreira melhor, vocês conseguem ter um salário melhor e assim poder crescer e ajudar a sua família. Aqui tem mais benefícios sobre o curso, material, horário flexível, multiplataforma, suporte 24 horas. E aqui a gente tem depoimentos dos nossos alunos. Então aqui são pessoas que começaram que nem vocês, né? Fez uma aula gratuita para estar conhecendo, uma aula experimental. Eles gostaram, igual que vocês gostaram, porém eles tiveram a astúcia de dar continuidade no curso. E hoje eles estão com uma vida bem melhor e dão depoimentos de como que a vida deles melhorou. Esse daqui que apareceu agora é o Wellington. Ele começou como aluno, virou professor de inglês, depois começou a trabalhar no aeroporto, que é uma multinacional, e ele só tem 22 anos. Então, tem vários depoimentos, depois vocês podem estar vendo mais com calma, artista de maquiagem, estudante, Murilo de comércio exterior. E aqui, fala um pouco sobre para você garantir a sua vaga. Esse curso que eu apresentei para vocês, se vocês fossem fazer ele sem nenhum desconto, sem a bolsa parcial, o valor dele é de R$2.499. Como vocês estão vendo aqui. Porém, a gente vai sortear 5 bolsas daqui a 4 minutos e quem ganhar nessas bolsas, ao invés de fazer o curso por R$2.499,90, quem ganhar na bolsa vai ficar por apenas... Carregando aqui para mim. Quem ganhar nessa bolsa vai ficar por apenas 12 vezes de R$99,76, ou seja, R$ 99,00 por mês. Ao invés de investir R$2.499,90, vai ficar por apenas 12 vezes de R$99,76. E o mais legal é que esse valor você consegue fazer o pagamento de várias formas. Tem as opções de pagamento, no caso do à vista, em Pix, por boleto, cartão. E em caso de parcelado, você pode passar no cartão de crédito. E o mais legal é que você não precisa ter o valor total do curso disponível para passar. Você só precisa ter um cartão que tenha R$99 livre. Com isso,
você já consegue estar iniciando o desafio em inglês 12 meses. Legal? Quem aqui de vocês quer ganhar essa bolsa? Comenta aí quem está empolgado para ganhar. A Ana comentou, eu quero essa bolsa. A Duda, só orgulho, super completo. Legal. Antes de sortear, vou passar mais um pouquinho de como funciona o curso para vocês, ó. E o mais legal também é que você tem uma garantia. Se você fizer o pedido do curso, mesmo com a bolsa, e por algum motivo você precisar cancelar ou quiser cancelar, você tem 7 dias para estar experimentando o curso gratuitamente, exato. Você pode fazer o curso por 7 dias gratuitos e aí se você não quiser continuar, em poucos cliques você cancela e não paga nada e nem precisa falar com ninguém, nem explicar nem nada, porque é bem simples e bem fácil, legal? Aqui fala um pouquinho do seu mestre, esse aqui é o seu professor. No caso, é o Master Kleber, especialista em ensino de inglês. E aqui, perguntas frequentes, CNPJ da escola, todos os direitos autorais, 2023, tudo certinho. Aqui da escola, legal? Quem aqui gostou e tem vontade de estar dando continuidade? Uhum, legal, legal. A Duda comentou como faço para iniciar agora mesmo. Legal, galera. Vou explicar para vocês como que vocês fazem para validar essa bolsa aqui de vocês. Sabe o grupo de WhatsApp que vocês entraram agora que eu falei para vocês entrar, da chamada? Esse grupo vai ser aberto, que é o grupo que está com o nome de sorteio. Esse grupo vai ser aberto agora. E assim que esse grupo for aberto, ele vai ficar aberto por um tempo. Eu quero que vocês vão lá e comentem a frase "eu quero" dentro desse grupo só uma vez. Quem comentar "eu quero" dentro desse grupo só uma vez vai estar concorrendo a essas 5 bolsas que a gente vai estar sorteando agora. Legal? Então, reencaminhei aqui o link do grupo para vocês. Pode entrar lá no grupo. Se não tiver aberto, a equipe já vai estar abrindo agora. Entra lá e comenta só uma vez "eu quero". E com isso, você já vai estar concorrendo à bolsa, legal? Quem já foi e já voltou, comenta aqui, já fui e já voltei, para eu saber que você já foi e já voltou, legal? Então podem ir lá e comentar "eu quero", que só de você fazer isso, você já está concorrendo à bolsa de 60% off. Ana Luísa comentou, já tô indo, legal, muito bom. Pessoal que está aqui pode estar indo lá também para estar participando da nossa campanha de aniversário LOL. A LOL está completando 12 anos essa semana. Parabéns, LOL! Parabéns! E a gente está com essa campanha para ajudar vocês a ter uma vida melhor através do novo idioma. Legal? A gente acredita plenamente que quem fala um segundo idioma consegue chegar muito mais longe na vida, se destacar e realizar com muito mais facilidade os seus objetivos e sonhos. Então, ao pessoal que já foi, já voltou e já comentou, nossos parabéns. Continuem assim, que vocês estão no caminho certo. Good job! Galera, eu vou abrir agora um espaço, enquanto o pessoal continua indo lá e comentando, e vou dar mais uma boa notícia. Quem comentar lá no grupo "eu quero" está concorrendo ao sorteio. Porém, tem uma forma de você ganhar sem nem precisar esperar o sorteio. Porém, essa forma tem tempo limitado. Como que funciona? Esse curso daqui, o Desafio em Inglês 12 Meses, você consegue fazer o pedido dele com esse valor daqui de R$ 99,76 através do nosso site que eu mostrei para vocês agora, que é o www.loloidiomas.com. Através desse site, você consegue fazer o pedido sem precisar participar do sorteio e ficando por esse valor daqui. Porém, vai ser por esse valor só para quem fazer o pedido
agora, consegui fazer um pedido exatamente agora. Assim que clicar no site, vai ter 10 minutos para estar fazendo o pedido e vai estar válido até hoje, às 10 da noite. Como que vai funcionar? Você vai entrar no site loidiomas.com, vai clicar no botão de comprar agora e aí você vai usar esse cupom daqui, ó, LOLIDIOMAS60. Esse cupom vai estar válido só hoje até as 10 horas. Então você entrando na live, colocando esse cupom, perdão, no site, colocando esse cupom, você consegue fazer o curso por esse valor daqui, usando esse cupom, sem precisar participar do sorteio, ou seja, já é mais garantido o seu. A Ana comentou, já vou fazer o meu, legal, muito bom. Então eu vou mostrar na prática, Ana, como que faz o pedido pelo site, que já é garantido que você ganha, porém só até hoje às 22. Como que você vai fazer, Ana? E todos vocês que já estão indo lá para fazer e garantir o seu. Entrou no site loidiomas.com, vou tirar minha câmera para vocês verem melhor, tá bom? Mudando aqui minha câmera, beleza. Entrando aqui no site loidiomas.com, vocês vão para essa tela. Vocês clicam aqui no botão, ó, comprar desafio agora. A Eli não conseguiu entrar no grupo, né? Eli, manda uma mensagem no Instagram da escola falando, me coloca no grupo do sorteio que o pessoal te coloca, tá bom? O Instagram da escola é @loidiomasoficial. Agora, voltando lá no tema, para poder fazer o pedido do curso já diretamente, já garantindo o desconto da campanha ainda hoje até às 10, você vai entrar no site, clicar no botão que eu mostrei, que é o botão de comprar agora, e aí você vai cair nessa página daqui, ó, que é a página de vendas. Aqui vai estar o valor de R$249, que é o mesmo valor que está na página, R$2.499. Porém, você não precisa investir esse valor. O que você vai fazer? Você vai preencher as informações, ó, informações básicas, como nome completo, seu e-mail. E aí você confirma o seu e-mail. E aqui embaixo vai perguntar assim, ó, você tem um cupom de desconto? Você vai clicar aqui e vai digitar aquele cupom que eu falei, que é LOLIDIOMAS60. Então, ó, vai vir aqui, vai digitar LOLIDIOMAS60 e nisso que o cupom entrar, você já ganha o desconto do curso completo. Legal? Ah, quem puder mandar o Insta aqui da escola para ele é @loidiomasoficial, legal? Então, ó, eu coloco aqui o desconto, o cupom LOLIDIOMAS60. Clico na forma de pagamento, que pode ser cartão de crédito, Pix, ou a forma que eu quiser escolher. E nisso, eu já consigo fazer o curso por 12 vezes de R$99,00. Legal? Bem simples, bem fácil. Aí lá embaixo vai ter um botão de comprar agora. Clica em comprar e pronto. Ó, apareceu aqui, ó, comprar agora. E o curso já é seu e você já garantiu a sua bolsa parcial do curso completo. Legal? Lembrando que vocês não precisam ter o valor total do cartão de crédito disponível. Só de você ter o valor da parcela, aqui o site já aprova. Ou seja, eu tenho R$120 disponível, mestre. Passa? Passa. Eu tenho R$0,99. Passa? Passa. Qualquer valor acima de R$0,99 já vai estar passando e você consegue fazer o curso pelo valor que eu passei para vocês de R$99, legal? Aqui também mostra que é uma compra segura, você vai receber o acesso via e-mail, o acesso do curso e o conteúdo é aprovado. Aqui tem alguns depoimentos, tudo 5 estrelas, ó. Pessoal falando super bem do curso e aí você já consegue dar início no curso completo aqui da Loidiomas. Vou ligar aqui a câmera. E aí, gostaram? Bem bacana, né? Vou encerrar a aula agora. Vou encerrar aqui a nossa live. Legal?
Espero que vocês tenham gostado do nosso conteúdo de hoje. Aproveitem a bolsa que vocês ganharam, que é válido só até as 10 horas de hoje, para quem for pelo site, que já é garantido indo por lá. Ou quem, por algum motivo, não conseguir, vai ter o sorteio no grupo, porém, você fica dependendo do sorteio. Então, recomendo já ir agora pelo site. E pelo site, também esqueci de falar, você ganha o kit completo Destrave Sua Fluência quando você faz o pedido pelo site, que é o que eu mostrei agora, tá bom? Então, tá aí as vantagens para vocês. Quem for começar o curso, acredito que todos vocês vão, ou a maioria vá, começou a fazer o curso, se dedica bastante para que as aulas valham a pena, você consiga chegar até a fluência e lá na frente você possa estar dando depoimento de como que a sua vida melhorou através da fluência no inglês com o desafio em inglês 12 meses, legal? Galera, vou responder as últimas perguntas antes de ir embora. A Ana perguntou, pode sair daqui para fazer meu pedido? Ana, pode sair daqui para fazer o seu pedido, daqui a pouquinho você já volta. A Ana comentou que também vai fazer vários depoimentos quando ela estiver falando fluentemente. A Maria já conseguiu, palmas para ela. Congratulations! Maria, parabéns pela decisão, por estar chegando mais longe. Saiba que isso vai guiar você um caminho muito maior na sua vida, legal? A Eli falou, me manda o Insta. Eli, o Insta é @lolidiomasoficial. Já manda mensagem lá agora para não ficar sem. A Alice comentou, eu quero. Alice, vai lá no site para você conseguir. E é isso, galera. Chegamos no final. Kisses para vocês. Adorei estar com vocês aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado da aula. Que vocês levem para a vida de vocês. E os próximos passos para você poder dar continuidade e chegar até a fluência, vocês vão estar fazendo através do Desafio Inglês 12 Meses. Então, espero vocês no Desafio Inglês 12 Meses. E também na próxima live, que é toda terça às 7. E kisses. Vou estar aqui torcendo por todos vocês. Pode mandar um bye aí no chat. Bye, Nawani. See you tomorrow. Bye, Ana. Bye, Maria. Bye, Welton. Bye, Alice. Bye, Pedrinho. Bye, Eli. Bye, Wemison. Bye a todos vocês e a gente se vê em breve. Kisses and good night. See you tomorrow.